edição na Ibiapaba. De pedra e depois vem na casa dos leitores, que é pra pra agora dar uma espairecida. Valeu, agora é nóis. Última parada da nossa expedição, terceiro dia aqui do Urubu Parque, aqui em Guaraciaba do Norte. E aí, vamos curtir um pouquinho? Vamos sim, tem muita cachoeira, um mirante lindo, e é isso aí. E a gente vai almoçar por aqui, depois a gente vai conhecer a cachoeira, um pouquinho das trilhas que tem aqui, um pouquinho da vegetação. Tamo junto e fica de olho.
com o mar. Bom, pessoal, direto de Guaraciaba do Norte, aqui no Urubu Eco Park, a gente encerra a expedição Ibiapaba. Muito obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo. Não esquece de deixar o like aqui embaixo, se inscreve também no nosso canal e acessa as nossas redes sociais, o Facebook e Instagram da Wildlife Ceará. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo e vamos para a natureza!